faça uma reportagem de casamento, né? Que ela funciona como? Compareço ao casamento da pessoa e registro lá tudo que eu tô vendo. É de uma maneira... É jornalístico mesmo. Eu levo uma agenda, vou anotando, anoto sensações. É uma coisa mais sinestésica, assim. Anoto o que, que eu tô sentindo, o que, que eu tô ouvindo. O cheiro, é, tudo. Então, às vezes, a atmosfera... Por exemplo, um casamento na praia... Nossa, é aquele... O pôr do sol, no mar, a brisa. Isso é uma coisa que só quem esteve no casamento e parou para prestar atenção, lógico, em tudo isso, né? Conseguiria registrar. Por isso que ele acaba sendo um livro muito legal. Ele se vira um livro, eu entrego na quarta etapa, depois que eu faço todo esse trabalho. No casamento eu faço algumas entrevistas, converso com a mãe da noiva, converso com os pais do noivo, pergunto para eles, falo para eles mandarem um recado, alguma coisa com os padrinhos. E produzo um livro, um texto, um livro, depende, tem alguns são mais longos, alguns são mais curtos. Entrego para a pessoa ele impresso, em formato de álbum. Um trabalho muito bonito, todo mundo gosta muito, tem um retorno. O pessoal quando lê chora, né? Porque é muito legal você ler. Alguém que não te conhece esteve lá de primeira vez, né? Qual foi a sensação dela no seu casamento? É bem legal.